Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá, dando continuidade ao nosso encontro, ao nosso estudo. Do livro A Luz do Consolador, no capítulo Os Espinhos da Mediunidade. A Dona Ivone está falando dessas experiências da mediunidade e nos alertando. É, muitas vezes desejamos é, desenvolver a mediunidade, muitas vezes forçamos para que isso aconteça, mas nós temos que ver que a responsabilidade e também o conhecimento e o estudo da doutrina espírita nos traz uma segurança para nós não sermos reféns de espíritos zombeteiros, refém da nossa imaginação, da nossa sugestão e assim criar uma situação bem complexa para a nossa vida. Então ela vem falando aqui nesse capítulo. Uma das mais importantes faces da mediunidade e que não podemos ignorar, porque o Alto Disse nos esclarece e a observação confirma, é que a prática da caridade e do amor para com o próximo não somente é indispensável ao bom desenvolvimento da faculdade, mas também garantia poderosa ao seu exercício feliz não, certamente, a prática de uma caridade de fachada, interesseira, mas sim inspirada no verdadeiro sentimento do coração. Desse modo, o candidato a intérprete do mundo espiritual deve iniciar o seu compromisso não só pela frequência das sessões mediúnicas, mas pela prática do bem, pelo auxílio ao sofredor, Além do estudo consciencioso e do empenho em prol da reforma moral gradativa de si mesmo. Então veja que para o candidato existe uma regra, isto para ter mediunidade com Jesus, porque mediunidade por mediunidade a gente fica aí à mercê também de qualquer espírito, mas para ter uma mediunidade sadia, saudável, com objetivo. Você quer ser médium? Para quê? Você quer desenvolver a mediunidade? Para quê? Qual o objetivo disso? Nós precisamos saber. Então, ela diz que o candidato né, que quer ser esse intérprete do mundo espiritual, que quer trabalhar na mediunidade, então ele tem que ter a frequência nas sessões, a prática do bem, auxiliar os sofredores. Ter um estudo consciencioso e o empenho da reforma moral gradativa de si mesmo. Então é um conjunto, porque essas coisas vão nos ajudar a criar uma blindagem para não sermos vítimas do mundo espiritual, do zombeteiro. E vítimas de nós mesmos, da nossa ingenuidade, da nossa imaturidade, da nossa imaginação. E aí ela continua. Assim, agindo, no momento em que advenham os sinais indicadores de que realmente possui faculdades a desenvolver, estas se apresentarão suavemente, sem choques, por se acharem protegidas pelas faixas vibratórias da caridade. E será bom repisar. Convém não precipitar o desenvolvimento mediônico. Então, olha, ela bota aqui. Convém não precipitar o desenvolvimento mediúnico. O que, que é isso? E acelerando. É, às vezes a pessoa tem uma certa mediunidade e vamos ali acelerando aquele. Não, calma, calma. Um passo de cada vez. A mediunidade tem que ser de forma natural de lá para cá, dos espíritos para cá. O seu progresso é lento. A mediunidade, ao que tudo indica, desdobra-se indefinidamente. E um médio nunca estará completamente desenvolvido, mormente nos dias penosos da atualidade, quando mil problemas se entrechocam ao seu derredor. É tanto que os médios de antigamente têm uma característica diferente, porque não têm as facilidades que encharcam a mente. Né? É, nós estamos acompanhando um caso de uma médium, né? é, de uma jovenzinha adolescente que tem a mediunidade, mas a, ela está completamente encharcada pelas ideias é, do mundo de, uh, que, e que são controversas entre si, e isso está trazendo para ela, está ficando doente. Então, são coisas diferenciadas. Um adolescente com mediunidade no passado, como tem tantos os casos, é diferente de um adolescente hoje. Hoje, a nossa vida ela se manifesta de outras formas, então, nós precisamos ter muita cautela com relação a isso. Quanto mais a cultivarmos com submissão às leis divinas, mais ela se ampliará crescerá no rumo dos conhecimentos espirituais. Não existem, pois, médiuns extraordinários, não existem eleitos na mediunidade. Por conseguinte, não nos devemos fanatizar pela mediunidade, endeusando os médiuns como se fossem homens e mulheres à parte da escala humana. Eles são apenas instrumentos. Horas bons, ora maus, das forças invisíveis do além, consoante o modo pelo qual dirigem os próprios atos cotidianos. Então, essa parte aqui, a Ivone nos alerta muito para nós como médios e para nós como é, participante de grupos e vendo a mediunidade aflorada nas pessoas do grupo. Então, nós precisamos ter cautela. E deixarão de ser médiuns, se os espíritos não mais puderem ou quiserem ser servir deles. Convém, pois, que os candidatos ao mediunato meditem bastante ao se aprestarem para o papel que representarão na seara de Jesus, o Mestre por Excelência. A mediunidade é certamente um dom entre os os muitos que Deus concede às almas criadas à sua imagem e semelhança. E a um dom de Deus devemos necessariamente amar, respeitar e cultivar com sensatez e prudência. Então, é, como ela diz aqui, né? que os candidatos a mediunato meditem bastante sobre, sobre isso. Qual é o tanto, né, que está disposto a um trabalho, a, a uma reforma íntima, né, é, a uma moralização? Não é, na verdade, querer ser santo. Não é isso a proposta. Não é de se santificar, mas a proposta é de se organizar, organizar a mente e se disponibilizar para o bem. Então Vem falando aqui da necessidade agora de sublimação. Ela diz assim: Um estudioso da doutrina espírita, muito interessado em praticar o melhor possível os seus ensinamentos, escreveu-nos fazendo as seguintes perguntas. Qualquer pessoa pode sentar-se à mesa para desenvolver a mediunidade? É uma pergunta que fizeram para ela. E ela responde. É lícito aos médiuns fazer experiências psicográficas sozinhos em sua residência? Pois no núcleo espírita por mim frequentado há esta recomendação aos iniciantes a fim de apressar o desenvolvimento mediônico. Sem o saber, esse amigo propôs um tema relevante, cuja explanação poderia caber em muitas páginas. Sente-se pelo teor das perguntas, que o missivista instintivamente repele o que presencia em seu núcleo de experimentações mediúnicas, onde, sem mais nem menos, há quem participe dos trabalhos no desejo de ser médium. Procuraremos satisfazer as interrogações o mais sucintamente possível, valendo-nos dos códigos doutrinários. Então, veja bem. Ele quer saber sobre isso, né? se qualquer pessoa pode sentar à mesa para desenvolver a mediunidade, se é, os médios fazem a psicografia sozinhos em sua residência, é isso que ele quer saber. E ela diz assim, olha, certamente todos têm o mesmo direito perante Deus. E se foi dito que a mediunidade existe em germe na humanidade... Em princípio, qualquer um poderá sentar-se a uma mesa de sessão a fim de experimentar as próprias faculdades. Não obstante, convém meditar profundamente antes de se tomar tal resolução. A prática da mediunidade é um compromisso sério assumido com a lei de Deus e a própria consciência, e por isso jamais alguém deverá. Desenvolver a sua faculdade mediúnica sem antes conhecer as regras necessárias para o bom êxito da iniciativa. Não devemos esquecer que o médium irá franquear o seu ser psíquico, a sua mente e as suas vibrações, e até mesmo o seu corpo físico às forças ocultas da natureza e que, Desconhecendo o melindroso terreno em que se movimentará, correrá o risco de se prejudicar e ainda abalar a própria reputação da doutrina espírita. Daí, a prudência e a vigilância aconselharem o candidato a fazer uma iniciação doutrinária prévia, conhecer as leis que regem o exercício da faculdade mediúnica e a sua finalidade avaliar a delicadeza do compromisso que assume as responsabilidades que as atividades que virá a exercer acarretarão e até mesmo os perigos que correrá exposto às investidas dos espíritos desencarnados menos bons ou sofredores porque na hora que a gente está treinando a medinidade nós estamos abrindo um campo de vibração, um campo magnético. A nossa mente está se expandindo. A nossa mente, nós estamos colocando à disposição. Nós estamos abrindo um intercâmbio. É como o Wi-Fi. Você não bota senha. Você tem lá o seu Wi-Fi, você não bota senha. O que que acontece? Começa várias pessoas pegar aquela aquela sintonia. Então, na verdade, é, nós corremos um risco quando nós fazemos isso, mesmo dentro da casa espírita, quando a gente se apressa. Então, nós precisamos ter critérios. Além do mais, para que a mediunidade apresente bons frutos, servindo aos fins traçados pelas leis divinas. Será necessário que o candidato a esse delicado posto adote a moral exposta nos evangelhos. De acordo com os ensinamentos cristãos, deverá ele procurar corrigir em si mesmo os pendores inferiores que ainda possua, renovando-se moral, mental e espiritualmente, a fim de conseguir o equilíbrio necessário para se mostrar ao mundo como espírita côncio das próprias responsabilidades e, acima de tudo, para atrair e merecer a proteção dos bons espíritos e fortificar-se contra as investidas dos espíritos perturbadores. Espírito perturbador vai ter sempre. Só que nós agindo com cautela, com conhecimento, com consciência, nós vamos o que? Embarreirando, dificultando esse assédio. É isso que, que o estudo nos traz. E ela continua. Entretanto, é certo que sem tais preocupações haverá médiuns também. O próprio Allan Kardec, em O Livro dos Médiuns, declara não haver necessidade de iniciação para que alguém experimente as próprias faculdades. Trata-se de um dom da natureza, ou um dom de Deus, e por isso operará, mesmo desacompanhado de virtudes. Tal como os cinco sentidos da espécie humana, os quais não são a apenas dos virtuosos. Kardec referiu-se, todavia, ao dom em si mesmo para, posteriormente, realçar o valor da reforma pessoal como garantia dos bons frutos da prática mediúnica. Então, a mediunidade está aí. Nós temos o livro Mirabella, que trata. Mirabella era um homem. Que tinha uma mediunidade ostensiva, ele não tinha ligação com a doutrina espírita, ele não tinha ligação religiosa, ele apenas era um médium, não tinha ligação nenhuma e era um homem do mundo. Agora, quando a gente na mediunidade faz essa reforma íntima, trabalha com Jesus com o objetivo para o bem. Ué, nós somos beneficiados com isso então a mediunidade ela é neutra o que dá o caráter à mediunidade é você escolher a mediunidade com Jesus porque ela tem um objetivo ela tem um propósito de tornar o mundo melhor no entanto ela continua a observação o trato com a mediunidade e principalmente a orientação provinda do alto, através da própria faculdade, aconselham tal iniciação de preferência nos casos em que a explosão da faculdade não se apresenta naturalmente. Se esta, porém ocorrer, a iniciação se fará pouco e pouco a par da própria ação mediúnica, como geralmente acontece. Os frutos obtidos pela mediunidade educada, Disciplinada e bem orientada, serão sempre opimos, consoladores, úteis à humanidade terrena como à espiritual, seja qual for o tipo da faculdade exercida, ao passo que os da mediunidade leviana, imprudentemente praticada, onde a vaidade, a curiosidade, a negligência e a inconstância imperem. A par da irresponsabilidade, serão sempre amargos e contraproducentes, até para o próprio médium, acarretando consequências funestas, as mais das vezes já nesta vida e, certamente, também no além-túmulo, quem sabe até em existências futuras. Há, pois, inegáveis vantagens morais e espirituais. Na iniciação doutrinária, antes que alguém se lance em busca do seu desenvolvimento mediúnico, com vistas a sublimar o seu precioso dom, pondo-se a serviço de Deus e do próximo, já que, do contrário, a mediunidade não preencherá os verdadeiros fins para que Deus a criou. Então, estudo, cautela, reflexão, qual o objetivo da mediunidade? Aonde eu quero chegar com a mediunidade? Qual é o meu esforço de me transformar numa pessoa melhor para poder ficar num nível de sintonia para receber os bons espíritos e passar as boas mensagens? E aí ela continua: Em que consistirá, porém, essa sublimação? Na prática do bem. Através das próprias faculdades mediônicas. A tarefa de um médium, que poderá ser elevada ao grau de missão, se ele souber conduzir-se como homem e como medianeiro, é o auxílio ao próximo, encarnado ou desencarnado, é fazer de sua faculdade fácil instrumento para os espíritos se revelarem, instruindo os homens, os próprios obsessores e os suicidas. Instruem e muito lhes devemos, pois com eles aprendemos algo sobre obsessões e as consequências do suicídio, estabelecendo o intercâmbio educativo do alto para a terra e, assim, colaborando para conduzir a humanidade à compreensão e ao cultivo da verdade. Não será, porém, apenas escrevendo belas páginas que o médio poderá aprimorar-se. A cura da obsessão, que recupera duas almas antagônicas, ou mais de duas, devolvendo-as ao caminho do bem e da justiça, é tão venerável ou ainda mais quanto o livro que reduz o coração, fornecendo-lhe equilíbrio para a conquista do progresso, visto que, através dos evangelhos e da codificação realizada por Allan Kardec, o mesmo equilíbrio também poderá ser adquirido. Então, muitas vezes o médium não tem essa psicografia de escrever essas mensagens, de escrever livros, mas apenas não só, a gente fala apenas como se fosse pouca coisa. Trabalhar numa reunião de desobsessão, onde ela fala aqui que ao mesmo tempo são duas ou mais almas né, que nós ali espíritos que nós ali ajudamos, trazendo para uma realidade de visão de futuro espiritual, de libertação, que é muito mais eficiente do que determinadas páginas. Então, muitas vezes o glamour de escrever pode afetar a vaidade do médium. E ela fala desde a prece humilde elevada é a Deus com amor até ao mais retumbante fenômeno realizado pelos espíritos por seu intermédio, poderá o médium atingir a sublimação da própria faculdade, se bem compreender a responsabilidade assumida. Então, pela própria prece, o médium pode estar ali naquela sublimação, não apenas escrever belas páginas, receber espíritos ilustres, porque não é esse o papel da mediunidade. O objetivo da mediunidade com Jesus é socorrer. Isso, socorrer através de levar esperança e consolação. E muitas vezes o médium, naquela prece sentida, abrindo o caminho do intercâmbio mediônico, ele entra no estado de sublimação da mediunidade. Prestar auxílio a um obsessor, a um suicida, contribuindo para a sua reeducação moral e espiritual, Interessar-se amorosamente pelos sofredores do espaço, aconselhando-os mentalmente através da prece, da leitura doutrinária, abrindo o coração para protegê-los com as forças do amor, socorreu os sofredores encarnados, transformando-se no bom samaritano da palavra messiânica, orientar a criança, o jovem, o desanimado, o descrente, o desesperado, com a luz da esperança que o alto sobre ele derrama prodigamente instruir os sedentos de compreensão de justiça e de verdade com as alvíceras que o céu lhes conceder socorrer à medida das próprias forças os pobres que nada possuem e de tudo necessitam distribuir os eflúvios restauradores através de um passe e assim reanimar o enfermo do corpo ou da alma Aliviar o angustiado e consolar o triste. Orar pelos amigos, pelos adversários, pelos seres amados, pela humanidade, enfim. Desdobrar-se em amor e caridade pelos semelhantes. É tudo sublimação para o médium. Desde que assim proceda com humildade e sinceridade. Então veja como nós podemos trabalhar pelo bem da humanidade. Como nós podemos trabalhar na mediunidade, trabalhando com Jesus, agindo dessa forma? E ela diz: "Olha, para suavizar-lhes a tarefa, que não é fácil, deu-lhes Jesus a sua doutrina, exemplificou-a e mandou que seus seguidores a ensinassem a posteridade. Assim é viver mais em Jesus Cristo do que em si próprio. e por não ser fácil tal realização, será necessário iniciá-la desde cedo. A mediunidade assim entendida é fonte de alegrias espirituais, morais e até materiais, pois que desperta a sensibilidade para o gozo de tudo quanto é belo e bom dentro da obra da criação é consolo e progresso, realidade e grandeza para aquele que a possui e para os que o cercam. É esse despertamento para a beleza da natureza. Isso aí é uma ligação nossa com Deus. E nós vivemos numa cidade linda, que tem um mar lindo, que tem montanhas lindas e muitas vezes a gente nem presta atenção que está ao nosso redor. Então, é, estar Junto dos espíritos superiores, estar ligado a Jesus, fazer o bem, é inclusive admirar a beleza da natureza, que desta forma estamos apreciando a criação de Deus. Muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.